Bom dia. A nova projeto sobre animais sou eu, Luana, Beatriz Loureiro, Lucas Padeiro, Milena, Cauê, Gabriel e Samuel. Bom, o que é? A extinção ela significa o efeito de extinguir-se. Ela está diretamente relacionada com a biologia e com a ecologia. Extinção é a morte e o desaparecimento total das diversas espécies, como animais, plantas, e pode ocorrer por diversas causas, algumas inevitáveis e outras por alguma causa específica. Pode passar. Então, agora seria o padeiro, mas como ele não está respondendo, eu vou falar para você. Não, o Lucas tá aí. Lucas. Não sei se eu tô fazendo tudo assim, se eu tô aparecendo. Tô vendo aqui, meu PC não tá aparecendo. Mas a gente está te ouvindo, Lucas. Estamos ouvindo. Tá aparecendo? Isso, tá aparecendo. Pode falar. Agora acho que apareceu. Vou falar. Bom, os processos de extinção eles ocorrem principalmente em decorrência da ação antrópica, que seria em relação direta com as atitudes dos homens. E nesse trabalho, com o auxílio da educação ambiental, a gente vai propor estabelecer relações de causa e de consequência sobre o desaparecimento das espécies, se tornando possível compreender de que maneira as ações antropológicas podem interferir no mundo animal e perceber as sequelas da ação da extinção que podem causar no nosso cotidiano. Isso. A extinção de animais, ela pode, entre eles destacam-se a destruição do habitat, competição, doenças, caça e matanças deliberadas, mudanças ambientais drásticas e catástrofes ambientais. Milena, você tem que ativar seu som. Foi? Foi sim. Acho que agora. Tá. Eu não percebi que estava mutado. Foi. Causas. O egoísmo e a força das ações humanas é tão descontrolada que estamos vivendo a sexta extinção em massa chamada de aniquilação biológica, por cientistas da Universidade Nacional Autônoma do México e da Universidade de Stanford. Segundo eles, uma quantidade imensa de animais está morrendo no intervalo de um tempo muito curto. A perda de habitat, devido à perda de habitat, a poluição e as mudanças climáticas. Muda de... Já mudei. Consequências. No caso das outras 5 dizimações em massa depois delas, a vida na Terra não desapareceu completamente, mas a espécie dominante sim. Nos tempos atuais, o ser humano é essa espécie dominante. Consequentemente, além da conscientização pela preservação dos animais, é necessário contribuir para também preservar a espécie humana. É explícito que extinções em massa podem causar graves crises humanitárias, por causa da fome provocada pela queda na produção agrícola. Por exemplo, uma vez que muitas plantações são inteiramente comprometidas por pragas e a causa disso é a falta de predadores.
Este é somente um dos muitos exemplos que demonstram que a extinção atinge direta ou indiretamente o ser humano. Animais que perdem seu habitat natural, como as florestas e a selva, acabam procurando abrigos nas cidades, se tornando um grande risco para a população, já que tratam-se de animais selvagens, além de um risco para os próprios animais que podem ser maltratados de alguma maneira. A extinção de alguns animais também contribui para o desaparecimento de outras espécies por conta da cadeia alimentar e da seleção natural, ou seja, a extinção atualmente causa um impacto em todo o planeta. A Luana caiu, gente, continuem. A Ana pediu para avisar que ela caiu e que ela está tentando voltar. É que agora era ela, Tati. Aí ela tá com o slide também. Tá bem, mas vocês não conseguem continuar? Sim, eu posso falar. E ela retoma quando ela conseguir? Mas ela retoma quando conseguir, Bia. Ah, então tá. Então eu vou falar minha... Ah, foi já. Voltou, pronto. Tati, caiu aqui, desculpa. Não tem problema. Pode continuar, Lu, é sua vez. Caiu de novo. Caiu de novo. A Lu caiu de novo. Continua, Bia. Parte, Beatriz, não tem problema. Tá bom, é que era continuação, mas tudo bem. Não tem problema. Tá, então tá. Com isso, a Mata Atlântica ela pode se tornar a primeira floresta do mundo a ser extinta e ter seu principal predador extinto, que era a onça-pintada. Grandes predadores como elas desempenham um papel importante nos ecossistemas, porque elas são chamadas de predadores de topo de cadeia alimentar. E elas controlam o crescimento da população dos herbívoros, como capivaras, veados, porcos do mato, e bem como os predadores de menor porte, como as jaguatiricas, raposas e guaxinins. A destruição desse meio ambiente ela pode causar a fragmentação florestal, que ela provoca um isolamento das populações dos animais, ameaçando especialmente as espécies que vivem em grandes áreas, como o uso de predadores de topo. A extinção desses predadores é essencial para o equilíbrio dos ecossistemas. Então, romperia as interações entre elas e suas presas, com efeitos desastrosos para os equilíbrios do meio ambiente. Agora foi? Gente, não está aparecendo a apresentação, mas não se preocupa com isso não, princesa. A internet caiu, Tati, desculpa. Não tem problema, minha linda, continua, não tem problema, tá bom? Mas eu coloquei aqui para espelhar, acho que agora foi. Lu, não tem problema se você não conseguir passar os slides, tá bom? A não ser que você tenha alguma coisa que seja muito fundamental nele. Tá? Mas já é aprendizado para as demais apresentações. Não fique somente uma pessoa com a apresentação. Se não der certo para um, a gente pega outra pessoa do grupo para fazê-lo, tá bom? Eu posso tentar pôr, não sei se...
Agora foi, eu acho, né? Foi. Sim, sim. Luana, fala a tua parte, que quando você caiu, a Beatriz falou para dela. Ah, tá. Peraí, deixa eu voltar aqui. Deixa eu voltar aqui. Aqui. Então, o símbolo da biodiversidade brasileira, a onça pintada, ela está ameaçada de do seu bioma natural, que seria a Mata Atlântica. Restam mais ou menos cerca de 300 desses felinos vivendo em seu habitat, e a causa disso tudo foi principalmente por conta do fato de que quase 85% da Mata Atlântica foi desmatada. Então, por exemplo, hoje estão apenas 7% de florestas em bom estado. Como está aparecendo aqui nesse mapinha, a parte verde é só a floresta. E, além disso, as onças elas são perseguidas por caçadores contra nas imagens também. Segundo isso, habitat são as principais causas de declínio das onças pintadas, mas a mortalidade induzida é a principal ameaça às populações remanescentes. Além da onça pintada, de acordo com a IUCN, União Internacional para a Conservação da Natureza, mais de 26.500 espécies são ameaçadas de extinção no mundo. De acordo com os estudos dos institutos ICMBio e o MMA, existe cerca de 1.173 espécies de extinção no Brasil. Agora iremos fazer um tour no Brasil. Como forma de apresentar a seriedade do problema e demonstrar a realidade do Brasil em relação ao tema abordado, iremos simular uma expedição pelo país e pelos biomas em que os animais em risco de extinção estão. Primeiro, boto cor-de-rosa, encontrada na Amazônia, causa da extinção. A espécie já foi utilizada como isca de peixe, mas atualmente sofre com a construção de hidrelétricas. A onça pintada ela é encontrada em, na verdade, quase todos os biomas brasileiros, menos no Pampa, onde ela já foi extinta. Então, a causa da extinção é principalmente por conta das caçadas, né, de fazendeiros, tanto para proteger o rebanho, tanto para utilizar da sua pele, enfim. Três. O tatu-bola ele é encontrado na Caatinga e a causa da sua extinção foi a degradação do seu habitat. 4. O gato maracajá é encontrado na Amazônia, Cerrado, Mata Atlântica, Pampa e Pantanal. A causa da extinção é a caça para a venda de sua pele e o desmatamento. Bom, a jacutina, que é esse pássaro preto, também é encontrada na Mata Atlântica, e a causa da extinção é a caça e a perda do habitat dela. 6. Mico-leão dourado, encontrado na Mata Atlântica, e a causa de sua extinção foi o desmatamento e o tráfico de animais, o que resultou na eliminação quase total da espécie. 7. O pica-pau amarelo é encontrado na Mata Atlântica e sua causa de extinção foi devido à qualidade de seu habitat, que sofre influência do desmatamento e das queimadas. 8 é o lobo-guará, ele é encontrado no Cerrado, no Pantanal e nas Pampas, e a sua causa de extinção foi o desmatamento do seu habitat também.
9. É o tamanduá-bandeira, encontrado na Amazônia, Cerrado, Mata Atlântica e Pantanal. Causa da extinção é o desmatamento e queimada das regiões destinadas a plantações ou criação de gado. 10. O cervo do Pantanal, que é encontrado no Pantanal. E a sua causa de extinção é o desmatamento e a caça ilegal, além das construções de hidrelétricas na bacia do Rio Paraná. 11. A ariranha encontrada no Pantanal. Causa de extinção, pesca predatória, caça ilegal e poluição dos rios, principalmente a contaminação por mercúrio. Bom, a gente vai falar agora um pouco sobre alguns projetos ambientais que ajudam na preservação de algumas espécies. E tendo em vista a gravidade da situação e a consciência de que é necessária a colaboração de toda a população para que haja preservação da biodiversidade e a interrupção de eventos contínuos de extermínio de espécies, os projetos ambientais eles se tornam imprescindíveis para salvar as espécies. Com a diminuição da quantidade de animais aquáticos da costa brasileira, o projeto Tamar trata especificamente das tartarugas. Dessa forma, o êxito do projeto foi muito grande e em 30 anos 4 espécies de tartaruga foram salvas da extinção. E, sendo assim, um outro projeto que também é de muita importância é o projeto do Programa Nacional de Desenvolvimento da Pesca Amadora, que esse projeto tem como objetivo transformar a pesca e incentivar o desenvolvimento social e ambiental juntamente. O Plano de Ação Nacional para a Conservação da Onça Pintada tem como foco o eixo felino. Desta forma, foram criadas 25 áreas para a proteção do animal. Existe também um projeto feito pelo Zoológico de Brasília e pela Embrapa, Empresa Brasileira da Pesquisa Agropecuária. Esse projeto está sendo desenvolvido e pretende clonar as espécies de animais que sofrem o risco de extinção. Conclusão. É possível refletir, com base nos itens apresentados, que o extermínio do ser humano será provocado por si mesmo. A ambição e o egoísmo presentes no ser humano banalizaram o ambiente em que se vive e seus componentes, sua estrutura, sua organização e sua importância da conservação. É necessária uma interferência urgente para combater o cenário atual. Aparentemente, medidas para salvar animais ameaçados de extinção estão fora do alcance, mas isso não é verdade. Muitos dos projetos apresentados têm que parar com suas ações por falta de investimento e auxílio. É possível realizar contribuições para a preservação, que é de benefício a todos. Uma das maneiras de ajudar a nossa fauna é fazer e participar de campanhas de arrecadação pela internet. Se a doação monetária não for possível, é de igual importância a participação em abaixo-assinados que se opõem a instituições, veículos e pessoas que são considerados ameaças à sua causa defendida. A grande importância da educação ambiental reside na atuação consciente dos cidadãos. Ela visa, portanto, o aumento de práticas sustentáveis como a redução de danos ambientais. Sendo assim, ela promove mudanças de comportamentos tidos como nocivos, tanto para o ambiente como para a sociedade. No ambiente escolar, ela possui a grande importância. A principal intervenção proposta por esse projeto é um jogo educativo na plataforma CEPO. Baseada na educação ambiental, enviaremos um link na plataforma e a clicar já irão ingressar na plataforma. Eu vou enviar o link, só um minutinho. Vai mandar no site? Ou vai mandar no chat, Lu? Eu tô tentando, a internet tá muito ruim. Tá. Mas é só entrar no site, é cepo.io, aí clica no login, coloca... Login como jogador, né? Tá aqui, ó, esse aqui. Fala o PIN, para eu anotar aqui no chat. Coloca o PIN no chat, digita o PIN no chat, Lu. Eu tô digitando. Como? A Andressa está digitando. É que não tá enviando, é C75 2. Caiu da reunião. Caiu. É só ela que tem, ou só ela tem o PIN?
Não, Tati, eu tenho aqui. Então fala, por favor, ou digita. Peraí. Beleza, tá no chat, gente. Ah, tá, já. Tá, a Isa e o Renan colocaram. Obrigada, Isa. Obrigada, Renan. Que é isso? Imagina, pô. Consegui entrar, gente. 6 tarefas, né? Nossa, que Sim, lindo. é de acordo com o mapinha. Aí vocês começam de onde vocês quiserem. Sim, São perguntas muito legal. relacionadas à nossa apresentação. Tem que fazer cadastro, né? Não precisa fazer cadastro. É só entrar ali do lado como jogador. e colocar o PIN e colocar seu nome. Cadastro. Ai, que bonitinho, gente. Parabéns, hein? Tô adorando. Vocês estão conseguindo entrar? O meu tá carregando. O meu entrou, já tô na terceira. Eu entrei, eu tô na primeira. Ixi, esse eu não lembro o nome. Acho Tem que é que isso. tentar diminuir o mapa, se o mapa vier muito grande, gente, é só dar uma rolagem aí no mouse, que ele diminui. Tati. Não entendi quem foi que falou, Tati. Tá em qual? Eu tô na Ariranha. Aqui, ó, no Pantanal. Eu tô amando, gente. Tá muito legal isso. Quem é o Hugo Oliveira? Ó, só eu não estou aceitando ninguém que não seja aluno. Se alguém for entrar com um nome diferente de aluno, por favor, avise antes, tá? Eu estou negando algumas participações aqui com nomes que eu não conheço. Nossa, eu prestei atenção na apresentação, gente. Errei. Eu acabei. E amei.